Novelinha A Mente de Oliver, capítulo 2. Oliver contra a gravidade. Lá está você trabalhando, crente que seu gato é um vândalo sem coração quando ele mira no seu copo. Mas o que parece vandalismo, para ele é pura ciência. As patinhas do Oliver são cheias de receptores táteis supersensíveis. Dar aquele tapinha de leve é como ele testa se um objeto está vivo ou morto. Além disso, o barulho do copo caindo ativa o cérebro dele e quebra o tédio num segundo. Basicamente, ele derruba suas coisas para chamar sua atenção e te treinar a brincar com ele. E toda vez que você corre para limpar, ele comemora o sucesso do plano. Qual foi a última coisa que seu gato quebrou? Comente e siga para o capítulo 3.